Mentira! Calma aí. Tem um drop aqui na frente. Calma aí, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, vai roubar meu helicóptero? Vai roubar meu helicóptero? Ah, perdeu a cabeça? Mentira! Eu tô achando que. Tá achando que eu. Tá achando que eu. Que eu tô achando? E aí, conjunto lendário de SMG? Oi? Putz, grila, achei mais SMG nível 5? Nível 6? Ai! Ai! Nossa senhora, cara! Que é isso? É isso mesmo? Nossa, olha essa. Vamos! Cara, isso aqui também tá parecendo que é um. Galera, eu não vou penetrar aqui agora não, porque a hora não permite. Tá ligado? Eu não vou fazer a penetração ali por baixo, não. Porque a hora não permite. Por que a hora não permite? Porque. Tá na hora da lua de sangue. É o Samara. Poço Samara, exatamente. Eu não vou penetrar no Poço Samara agora, não. Vou deixar pra mais tarde. Vou deixar pra depois. Vou deixar pra depois. Tira o silenciador da pistola, pelo amor de Deus. Coloca na SMG. Nossa, cara. Essa é melhor do que o rifle? Não, mas é a melhor SMG do jogo. Mas eu não vou usar essas balas no de sangue. Não vou usar ela. Tô dando preferência para Isso é Ask. a. Rasc total, né, mano? Nossa, vou marcar aqui, galera. O Fosso da Samara. É daqui que ela vem, né? O Fosso da Samara. Tem um bunker aqui, eu lembro disso. Bota como ponto de interesse. Não deixe de esquecer depois de ficar aqui, ó. Vem. Aí deixou uma bala, uma bala. Nossa, cara. O hitbox do helicóptero. Vamos lá. E no outro drop a gente achou 500 blocos de aço também, né? Mas bora pra lua de sangue. Bora pra lua de sangue agora. Diagrama de lança-foguete. Aprendido. Uma casinha na neve, cheia de loot bom. Ah, né? Olha um fuzil de ação de alavanca. Bom também. Tá, beleza. Vamos lá voltar. Acho que deixamos uma caixa ali. Hoje o de sangue voltou, hein? Voltou. Foi tudo aqui já. É tudo. Bora pra base. Começando já a levar as coisas pra base. Munição de 7.62, de 9 mm, por enquanto. Essas ferramentas aqui que eu não vou usar agora. Motosserra, isso aqui também não. Esse holofote eu vou levar pra base. Esse bloco de aço aqui que eu encontrei, coisa maravilhosa. Deixa aqui que eu não vou usar agora não. Que mais? Tô levando ferro. Peça mecânica. Olha, eu não preciso agora. De reparo, tô levando. Vamos lá, que mais falta agora? Mais um espacinho aqui pra 12. Bora. Subiu. O drone aqui na porta trola demais, né, irmão? Olha que filha da. Olha que. Isso aqui é um bug. Esse drone, ele tem que arrumar. Tá muito chato esse drone. Às vezes atrapalha mais do que ajuda. Imagina uma emergência, o drone tá ali atrapalhando. Já era, o cara morre por causa do drone. Já percebeu isso? Foda, né? Ó, aqui tá a nossa base, então. Eu não vi ainda se isso aqui funciona, essas paradas aqui. Agora vamos colocar outro holofote aqui no canto. Bota aqui, ó. Ei! Cadê o alicate? Vamos puxar aqui a fiação pro outro holofote. Ei!
Vamos ver aqui a mira. Ilumina. Pronto. Tudo iluminado, ó. Tudo iluminado. Agora vamos lá. Cara, já tá com sede e fome o tempo todo. Como é que tá de gasolina? Tá gastando 212 energia, 12 watts de energia para produção de 300. Tá legal. E aqui são as munições. Muito bem, muito bem. Vamos ver como é que tá de munição aqui. As torretas são todas cheias. Não, tem que preenchê-las. Vamos lá. Munição. 900. Cara, esse drone vai ficar aqui, ó. Aqui tem também 900. Aqui também tem 900. E aqui também tem 900. Então temos aqui 4 vezes 900, 3.600 balas de 9. Mais 500. 4.100. Mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3.000. 7.000 e tanto. 1, 2, 3. Vai, 8.000, 8.000, 9.000. Quase 10.000 balas de 9mm. Tá? Isso tudo para SMG. Eu queria jogar com a SMG que eu achei. Queria. Mas não sei se vai ser. Não sei se vai dar bom. Se vai ser suficiente ou não. Não sei. Eu tô na dúvida enquanto isso. Coloca isso aqui pra aço também. Pra dar uma segurada legal. Pronto. Que mais agora eu faço? O que eu posso tirar? Beleza. Agora aqui tá tudo assado. Aqui em cima tá de com aço, aço, tudo de aço, exceto esse. Aço também. E também vai ser aço. Temos aço aqui para recuperar as armadilhas. Temos. Temos. 395. Tá legal. E agora, vamos lá. O que falta agora? Luz tá aqui. Munição de 762 tá ali também. A M60, quero dizer. Dá pra fazer uma melhor? Level 2. Precisaria de melhorar ela. Eu posso colocar um negócio de metralhador. Um nível de metralhador. Pra fazer uma metralhadora melhor. Né? Porque o negócio de minerar... Eu já tenho tudo. Eu vou colocar metralhador. Não dá, não. Precisa aumentar a robustez. É melhor vender no comerciante. Tem uma M60 para vender, né? Pode ser. Bom, muito bem. E aí, fora isso, tá tudo conectado. Tá tudo aqui gastando de boa. Talvez eu vá upar isso aqui pra aço. Essa parte aqui estrutural. Tô pensando, se ele explodir, eu quero deixar uma escada de aço. É isso aqui, ó. Essa aqui é a escada de aço. 1, 2, 3. Percebeu? Percebeu? Isso aqui é uma escada de aço. Dos dois lados. Se quebra na explosão, o concreto, tem uma escada escondida, disfarçada aqui. Entendeu? E até corrigi o meu erro ali do negócio. Isso aqui eu não sei se eu vou upar, eu não sei, eu queria testar algum zumbi aqui, mas não tem, cara. Não tem zumbi pra testar aqui. O que mais falta? Acho que tá legal. Essa escada eu vou tirar no final. É. Eu não sei se isso aqui vai atrapalhar, eu não sei, tô na dúvida, irmão. Tô na dúvida. Bom, enfim, agora eu vou fazer o quê? O que tá faltando? Vamos pensar aqui. Ah, a fuga. Vai ser de veículo, não vai ser de helicóptero. Vai ser... Olha quanta coisa aqui, meu irmão. Cara, vamos passar no comerciante rapidinho? Vamos passar no comerciante pra poder ver se tem alguma coisa pra comprar lá e vender. Faltam alguns minutos falando de sangue, hein? Chegamos, Joel, safado.
Esse jogo tá muito bom. É, esse já tá excelente, cara. Nunca esteve tão bom. Vamos lá. Vamos ver. Vamos vender isso aqui primeiro. O dólar. Tá. Pronto. Vamos lá. O que você tem para mim? Livro. Tesouro do Ermo. Maçaneta. Grande roubo. Não consome vigor enquanto corre furtivamente. Porra, vou comprar esse livro, galera. 1.800. Eu tenho todo esse dinheiro. Nossa. Vamos ver se tem uma arma pra gente. Diagrama de bigorna. Não tem nada de bom assim, gente. Só peça de arma curta. E aí, galera? E aí, o que eu posso comprar? Qual o livro? Tesouro do Ermo, maçaneta. Cápsulas de bala são feitas de latão. Aprenda a coletar a lata de porta e nunca mais fique sem bala. Não. Não. Calma. Qual o livro? O Grande Roubo? Não, não tem 1.060. Vende esse ferro. Mil de ferro. Dá um livro. Pronto, vou comprar esse livro aqui então. O Grande Roubo. Torreta de sub, 5 mil. Cadinho, 9 mil. Peça elétrica. Espingarda automática. Nossa senhora. Não, não tem 60 não. Tesouro do Ermo. Eu vou pegar esse diagrama de bigorna. Vale a pena, galera? Eu não sei fazer bigorna, hein? Vale a pena, hein? Ó, o grande roubo, já li. Esgueirar-se rapidamente sem se cansar requer prática, mas não é impossível. Dá um consumo de vigor enquanto correr furtivamente. Corrida furtiva, excelente. O diagrama vale, né? Tesouro do Ermo, pega também. O livro. É, não é, é o livro, é o diagrama. Diagrama de bigorna. Vale. Vale, né? Bigorna aumenta a produção da forja. Tem duas forjas ali que não tem. Vale, né? Acho que vale. Não tem dinheiro. Só se eu vender ferro. Só se eu vender o ferro. Ferro fundido. Não, vale mais a pena vender esse aqui. Vende aí 2 mil de ferro. Pronto. Certinho. Safe travels. Pronto. Pronto, perfeito. Valeu, Joel. Tchau. Comida. Onda nerd. Raio de choque. Castelo atordoante, né? Gato furtivo. Aumenta a agilidade e o dano furtivo. Não, comida eu tenho, cara. Comida tá de boa. Sucesso é arrombar a fechadura. Tá. Bora. Tem carne podre aqui? Ah, é fake. Galera, não vamos esquecer das peças elétricas, hein? São 10 da manhã e parece estar de noite, exatamente. O jogo virou legal. Vai! E o tempo também. Chegamos aqui, vamos abastecer o carro, qualquer parada, né? Nunca se sabe quando que vai precisar correr com ele. Deixa ele abastecido. Repara ele. Vamos reparar agora as armas. A M60 tá de boa ainda.
É, já tá começando a anoitecer, meio-dia já. Bota a tocha aí fora. Não sei se vale a pena. Pra chamar zumbi, né? Talvez seja boa. Bom, de material, como é que nós estamos aqui? Deixa eu colocar pra queimando aqui a. Pra fazer mais umas pontas de bala aqui. Munição aqui mais 160. Pedra e areia. Ah, mais cimento. Como é que tá aqui o esquema? A máquina eu vou deixar aqui. Depois que for no comerciante eu boto. Pedra fica aqui, areia também. Começando a aumentar aí. Chuva, né? Isso aqui vem pra cá. Estamos com 21 kits de reparo, tá legal. Tem bigorna aqui, não precisa de mais. 80 pontas aqui de coisa, dá pra fazer mais bala. Mais bala de 9, é tudo 9, 9, 9, 9 milímetros. 9. E agora, peças mecânicas. Eu preciso de mais peça mecânica para reparo, tá? Ah, só tem aqui para reparo também. Eu vou pegar a peça mecânica nos carros. O holofote já tá lá. Deixa eu desmontar esse carro aqui. Quatro peças mecânicas aqui, tá legal. Acho que é suficiente, né, galera? 33 peças mecânicas e elétrica, tá legal. Isso é pra reparar a torreta. Eu vou usar basicamente essas armas aqui. A metralhadora de suba eu vou deixar pro final. Se tipo, sobrar muita munição, eu vou usando. Só verificar se alguma coisa aqui falha no jogo. Para reparar de estrutura na minha base. Esse aqui eu não sei se eu vou deixar ou vou tirar. Eu não tô na dúvida. Eu queria algum zumbi caindo aqui para poder ver. A iluminação aqui tá de boa. Tá funcionando o choque? Deixa eu ver. Tá, sim, senhor. E agora? E agora? E agora? E agora? Repara aqui também, concreto. Bem. Beleza. O que mais? Aço, estamos com bastante aço. Essa parte aqui tá com aço, aço. Um de aço repara ali também, repara ali. Tá bacana. Cara, eu acho que eu tô com tanto aço que eu vou até ousar aumentar isso aqui também. Passo. Vou até ousar botar isso aqui em aço. Pronto, tá bom. Olha esses postes de reparo, deixa eu dar uma olhadinha. De boa, de boa, de boa. De bono, de bueno. Aqui mais uma reparadinha. Suave. Bacana. É tudo, hein, galera? Acho que tá tudo, hein? Tirar a escada, vou tirar por último. E gasolina. Tem bastante gasolina. Munição. Bastante munição. Aí. Olha aí, galera. Olha aí. Olha as balas todas que eu tenho. Todas. 300, 600, 700 balas de 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1.572 mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, temos quase 3.000 balas de 762.
Mais. 9 milímetros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 mil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 mil. Mais 3.600 lá. Estamos com 9 mil e tanto. Eu precisava de 12 mil, que era para ficar 24 horas ligado atirando. Mas tudo bem. Aqui vai ser aço também. Pô, o drone podia ficar aqui embaixo, né? De boa. Essa é a base mais ambiciosa que eu já fiz, hein, galera. Será que um dia a gente consegue deixar a nossa base totalmente automatizada? Será que a gente consegue, galera? Um dia. Não atirar. E deixar tudo automático. Não, mas sem atirar. Agora eu vou atirar. Será que eu vou chegar. Não já consegui chegar, botar a base. Eu não preciso fazer nada, só manutenção na armadilha. Pum, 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 pum. Lembra que a cada 2 horas reabastece, é. Exatamente. Bem lembrado. Não lembrava essa conta não, Legião. A cada 2 horas, a torreta tá atirando direto. Ela, a cada 2 horas já acaba a carga. Ou seja, a recarga aqui são o ciclo de 6 horas. Load de sangue. São 3 recargas. 6 horas da noite, inclusive. Tá chegando. Tá chegando, zumbi. É a hora da verdade. Tá chegando, zumbi. Isso! Vem, horda! Eu quero testar. Essa horda é perfeita agora. Eu quero testar elas aqui, ó. Eu quero testar ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar o gerador, mas vou desligar as subs, pra não gastar bala nelas. Quero só deixar a lâmina e o coisa. Vem, zumbi, vem. Ó, estão vindo. Vamos ver, vamos ver. Quero ver se eles vão se atrapalhar nisso aqui, galera. Nessas coxinhas de frango aqui. Eu não vou ligar a torreta, não. Ó. Vamos ver. Caiu. Morreu. Ah, não é pra morrer, não. É pra cair direto. Ah, meu Deus. Não é pra morrer. É pra cair, zumbi. Não, mas não vai cair morto, não. É pra cair andando. É pra cair. Tá, e daqui a gente repara assim, ó. Eu queria ver vocês caindo. Tá, tudo bem. Quero muito ver o André jogar o modo Undead Legacy. Eu nunca joguei esse, cara. É outro. É mais louco, é? Cadê o zumbizada? É, acabou. Cara, vou desligar a lâmina. Eu quero ver que ele, se ele cai. Quero ver se ele vai cair. Ele não vai cair, não, né? Tiro na perna. Cai, zumbi, cai. Porradinha, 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 vai. Caiu, cai. Cai, zumbi. Não morre não, é pra cair. É pra cair. É pra cair! Ai, caralho. Bora, cai. Caiu. Isso! Isso! Deu bom, galera. Deu bom. Não tá na dúvida se isso funcionava realmente. Caraca, funcionou, meu irmão. Pera, tem que botar pra pedra. Agora o problema é, vai congestionar? Não, não vai não, né? Tá, beleza. Vou subir agora na base pra ver o que acontece.
Como é que ele faz? Ah, ele sai, ele vem. De novo, mesma parada. De novo. O que que o drone faz? Atrapalha. Deu bom, hein, galera? Não deu bom? Vamos, zumbi, demora muito, hein? Se o zumbi demorador ficar ali, já era. Mentira. Será? Será? Para, meu irmão. Será? Porra, fodeu. É, eu vou tirar. Cara, eu vou tirar. Será? F. Caí. Ai, caí. Aí eu tô aqui em cima, beleza, rapidão. Pá, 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 pá. Ele tá preso, cara. Ih, sei não, hein? Pode bugar, é. É, pode dar uma bugada, hein? Pô, ele tava tentando minha base agora. Bugou, zoou o bicho. Eu vou tirar isso aqui, vou tirar isso aqui. Vou tirar isso aqui. Deixa, depois eu faço um teste. Tá de boa. Na dúvida, não sei, cara. Cobra? Cobra? A cobra tá no bot! Caraca, a cobra tá no bot! Bom, vambora, galera. Vai começar, hein? Já vamos subir. Já pega a escadinha. E... simbora, bora. Embora, bora. A saída agora é de carro, hein? Qualquer parada. Ah, meu Deus do céu, o que eu faço agora? Bota o carro aqui, ó. Mete o carro aqui, ó. Bem. E vai. Não sei pra onde vai, mas vai. Homem. Repara os postes. Tá de boa. De buena. Esse aqui gastou um pouquinho. Ladies and gentlemen, and now, in the side of the zombies, in the right corner, you have Samara the drone. Se o carro capotar, já era. Se o carro capotar, já era. Manda o drone ficar quieto. Ele não. Eu vou tirar esse drone. Não, ele cura. Vem cá, drone. Isso, fica quieto aqui. Quietinho. Para aí. Caralho, mandei ele me seguir, ele é louco. Fica aqui. Pronto, agora sim. Deixa eu descer aqui, ele vai também junto? Espero que não. Não. Liga. Abastece. Bateria. Liga. Torreta desligada. Tá tudo preparado. É agora a hora da verdade. Depois de testes. Da outra lua de sangue ter sido explosiva e teve que fugir. Agora é hora de saber. Se a base vai aguentar 10 segundos. 9. Vambora. Vamos pra contagem de 5 segundos. Agora, hein? 5. 4. 3. 2. 1. E... bem-vindos à 11ª Lua de Sangue. E começa a festa. Vamos ver.
Vamos ver. Tão vindo, tão vindo, tão vindo. Negativo. Vamos ver. Basta aqui. Vamos. Caraca, estou tá segurando lá de trás, hein? Olha aí. Olha aí. A escadinha. Estão todos cruzando a escada, tomando tiro. Meia hora de sangue quase. Radioativos. Muito radioativo. Vamos ver a torreta como é que tá. Já gastaram 200 balas cada uma. Em uma hora, meia hora, 200 balas. A cada duas horas que a gente tinha que carregar elas. Vamos lá. Eles vão pulando, a escadinha que eu botei atrasa bem. Já. Chegando, tá avançando. Repara agora a arma. 12. Caralho, eu atirei no demolidor. Ainda bem que eu atirei. Ainda bem que eu. Nossa senhora! Demolidor morreu pra. Fica ligado, demolidor tá chegando. Quase, hein? Quase. Vamos lá. Tem cuidado, vou pegar na cabeça. Dos normais. Ó, demolidor, não vou atirar não. Posso atirar na perna se quiser, vai, vai. Vamos, atira, porra. Deu bom. Não atirei não, deu bom. Deu bom. Vamos ver como é que tá. Tem mais demônio chegando aí. Munição tem, vai. Agora. Na cabeça, né? Pra não evitar ó, o dano. Na cabeça. Como é que tá aqui? É meia-noite que tem que trocar, hein? Abastecer meia-noite. Aliás, já vou abastecendo aqui. Vou abastecendo um de cada vez, pra poder ficar mantendo produção. Abastece, pronto. Já pra manter ela sempre de boa. Vai. Aqui. Essa leva já foi, tem mais um tanto aqui embaixo. Ó, demolidor. Repara. Andarinho, cuida bem das torretas ou de algum zumbi que chegar muito perto. Não atira. Eu tô ligado, eu tô cuidando, tô cuidando. Mas a cabecinha aqui dá pra pegar, né? Na cabecinha aqui, ó, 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 ó. Só a cabeçota, só a cabeçota, ó. Pei! Ah, tem que ter a graça, né? Tem que também dar, né? O dedo coça aqui, ó. Ei! Nossa, coisa. Aí. Aqui. Olha, tem, tem. Tem que botar mira laser aqui. Mira de chique. Eu tô agachado, tô agachado. Bom, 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 bom. Quase meia-noite, hein? Faltou iluminação na escada, exatamente. Vamos. Vamos. Vou entrar a luz. Vou verificar a luz.
suave. Aumentar o gasto. Bom. Tô com sede, já bebi um café aqui. Tô até comendo, cara. Tô comendo sangue, peraí. Ó, o demolidor chegando. Ó. Tá nevando. Ó, demolidor. Para de atirar. Olha só. Caiu. Tá chegando o Crawler. Abutre. Tranquilo. Policial. Corretinha. Metade de munição. Metade. Pega mais bala de 9. As últimas balas de 9 que eu tenho. Algum bicho explodiu aqui, hein? É uma busca cagando? Lâmina, prepara. Meia-noite. Umas 3 horas e meia de uso de sangue. Cuida, cuida. Nada disso. Busca teu rumo. Abutre. Tem até proteção aí na nossa cabeça. Torreta. Opa. Munição. Deixa só duas torretas ativadas. Deixa uma desativada, deixa uma desligada. Não tá ligado ainda. Desligado. Deixa uma desligada. Ó, policial chegando. Deixa só duas. Essas duas aqui, olha como é que fica. Uau! Vamos. Segurando, tô segurando até agora, hein? Como é que ficou aqui? Munição, 300. Duas torretinhas segurando até agora. Ó. Tem que colocar a mira melhor nessa M60. Pra pegar só de headshot com mais precisão. Uma hora da manhã. Como é que tá aqui de munição? 280, já vamos botar mais. Abaixa isso aqui também. Abutre. Vou botar uma torreta lá em cima depois. Foi. 1h35 da manhã. Policial cuspindo. Vamos.
Lua 11, Lua 11. Faz a boot. Vou botar uma torreta aí pegando a boot que vem lá de trás. Inicial. Duas torretas só, hein, galera. Duas torretinhas, hein. Duas torretinhas. Um funilzão. Desliga tudo. Vamos desligar a torreta. Não, aí é F, eu acho. Se desligar a torreta é F, peraí. Desliguei a torreta. Só eu e as armas agora, vamos ver. Cuidado com o demolidor. Não pode dar mole. Só eu e as torretas. E a fiação. E as lâminas. Só eu e as torretas não. Só eu e os zumbis. Chegando agora tá ficando mais pesado, hein? Vou ter que ligar, eu acho. Demolidor. Ligou. Liga. Liga. Ele tá na cabeça se eu quisesse também, mas não vou fazer, ó. Caiu. Caraca, laranja. Saco laranja. Saco laranja, não existe isso. Saco laranja. Grande, hein? Posso desligar esse aqui também. Economiza. Vou testar minha SMGzinha nova. Opa, desliguei, tá vindo outro. Vou testar minha SMG nova. Mas eu não vou deixar a bala pra ela. Dois! Uau! Uau! Uau. Dois, hein? De quantos demolidores já vieram até agora? Uns oito? Não vou nem tirar. Policial, tiro. Duas e 43. Faltam 1 hora e 16 minutos agora. Vamos lá. Uma amiguinha aqui vai fazer a diferença. Muito bem. Uma hora de luz de sangue faltando. Show das torretas, hein, galera? Show das torretas, hein? Nem praticamente chegou aqui. As torretas estão tancando muito. Vamos reabastecer como é que elas estão. Tá com muita munição aqui ainda. 300 ainda aqui. Não precisa de mais. Aqui também mais um pouco. Já abri com o demolidor de van. Zero custo do policial até agora aqui. Zero. Vamos. Ó, demolidor. Faltam 35 minutos.
Vem, demolidor, vem! Vem! Outro saco laranja! Dois! Vou deixar essa MG que eu não usei ainda. Vinte e quatro minutos, galera. 20 minutos. Olha aí. Olha como é que ele caiu. Meu irmão. Três sacos laranja. Ou dois? Três. Nossa. Quatro. Quatro sacos laranja. Só aqui na frente. Não. Um, dois, três. Cinco. Ali. Uau. 4 minutos. 3 minutos. 3, 2, 1. E... desliga as torretas. Fim de jogo. Ladies and gentlemen. E a base ficou de pé. E as damas vão direto para a festa final aqui. E ganhamos 2 zumbis. E a 10ª primeira base. Essa queda do sangue segurou. Aí, na moral. Conseguimos, deu uma volta por cima, hein, cara. Deu uma volta por cima, hein. A última lua foi um fracasso total. Dessa aqui, segurou. Não vi um cuspe de zumbi policial chegando. Nenhuma explosão. Munição, até sobrou munição. Vamos terminar com isso aqui. Vou usar essa MGzinha nova. Acabou? Tá vindo ainda. Acabou? Acabou. Muito bem. Vamos dar uma olhada geral aqui na base. Como é que ela tá por cima. Gente. Gente. Ó, o drone. O drone tomando... ó, o dronezinho burro. Gente. Tá perfeita a base. Tá, tá tudo. Bota o carro de volta aqui. Tá intacta. Vamos guardar as coisas aqui. Vamos pegar loot. Óculos da sorte. E vamos pegar o saco laranja. Olha aí, picareta de aço, guidão de motocicleta, munição pra caraca. Calça de segurança. Eu preciso de armadura. E aqui? Nossa, bota de aço. Munição. Dinheiro. Munição. Uau. Nossa. Nossa, cara. Tá maluco. Achei a armadura. A gente vai poder ir para a área tóxica do jogo. Radioativa, hein? Falta só agora, acho que a máscara, hein? Né? Mas que a gente tem. O que que tá faltando? A luva? Nossa, catraca nível 6. Olha outro saco laranja. 6 sacos laranjas. Olha isso, cara. Pera aí, cara. Pera aí. Calma aí. Calma aí. Calma aí. Deixa eu guardar aqui no carro. Passa... isso aqui, ó. Ignora essa parte aqui de cima. Deixa eu fazer uma caixa pra gente. Vai ser melhor. Um baú. Colocar aqui nesse baú. Ó, baú de loot. Baú de loot que a gente conseguiu até agora. Vamos lá, vamos continuar. Que isso, meu irmão? Ô,
Porra, munição de 12. Broca! Caraca, pronto! A melhor broca do jogo! Nossa, simplesmente a broca nível 6. Pronto. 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 Nossa. Nossa, motosserra nível 6 também. Que isso? Diagrama de banana dinamite. Boa. Outra laranja. Nossa, quanta coisa, cara. Tô que nem um goblin pegando loot. Olha isso. E esse livro aqui? Já tem. Missão de espingarda. Olha esse aqui também. Uau, uau. Pera aí, bebe isso. Uau. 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 Vamos lá. Olha isso. Olha essa lua, cara. A outra lua não deu nada. Essa foi uma compensação, porque a outra lua não deu nada pra gente. Lembram? Nada, nada. Nada. Na última a gente não ganhou quase nada, a gente perdeu. Olha a outra laranja ali. Aqui. Olha o saco laranja. Aqui é o bioma da neve, tá, galera? O loot aqui é melhor, tá? Ah, uma coisa que eu vou falar pra vocês. Capacete militar! Nível 6! Nossa, cara. Nossa. Olha onde a torreta pegou os caras também. Daqui de trás, gente. Acabou. Agora, o mais importante, além do loot, olha como a base ficou intacta. Olha isso. Olha isso, gente. Olha isso, galera. Tem mais um lá na frente? Não, foi tudo já, né? Metal em tudo, GG. A produção tá de parabéns, hein? A produção tá de parabéns aí. E os subs do canal também, com várias dicas. Inclusive o Igão aí que mandou a call boa. Valeu, Igão White. White Fox. O White Fox mandou uma dica boa aí também daquele corredorzinho ali. E aí a gente aprimorou o corredor alongado. O chat falou, alonga esse corredor. Alongamos o corredor. E cara, esse corredor aqui salvou. As lâminas de desgaste. Os zumbis vieram pulando, tomando. Tomando. Poucos chegaram aqui. Demolidor, que tem muita vida, chegou até aqui na frente e tomou. Pera aí, deixa eu falar com a produção aqui, que é mais rapidinho. Deixa eu botar. Olha, deu certo, tá? A estratégia de deixar o cheater para tirar na cabeça dos zumbis. E os zumbis com pouca vida. Tá? Funcionou. Tô enganando a galera, todo mundo aqui, falando que foi muito difícil e tal. Mas os vi estavam com um de vida, né? Não deixei ninguém saber disso. É, foi boa estratégia, a gente continua assim, tá dando certo. Tá? Da próxima vez, bota meia vida do zumbi. Pra ficar mais fácil ainda. E aí a gente fala, nossa, e o loot máximo. Tá? É, deu certo, deu certo. A gente vem combinando depois, melhor. Show. Pode botar. É, galera, tá falando com a produção aqui, é agradecendo, né? O trabalho aqui da equipe. Mas falando sério, cara. Falando sério agora. Isso aqui... Essa armadura... Essa aqui dá até fazer a base embaixo, se quiser. Mas a minha base tá ali no lado. Tem que fazer o corredor agora pra cá. Agora tem tempo, cara. Agora tem tempo. De fazer a explorar o mapa. Porque essa base aqui eu tenho certeza. Que botando pra... Só aumentando o número de munição. Cara, é só... Eu tenho tempo. Tenho a melhor broca do jogo. Quer dizer... Talvez tenha alguma nível 6 melhor do que essa, mas porra, level 6. Ah, vamos ver o loot total, acho que eu esqueço de ver. Ah, agora você pergunta. Pô, mas esse loot da laranja, repara só, dica do chat. Você vem aqui, faz esse saque, 99, na floresta. Percebeu? 99, faz esse saque. Tu vem na neve e... 218, ou seja, quase duas vezes e meio mais. O loot aqui é muito melhor. Então, propositalmente, eu fiz a base da neve porque o loot é maior do que do deserto e da floresta.
Mas tem o Wasteland, que é esse território aqui que eu quero explorar, que eu não explorei ainda. O território queimado. Que o loot lá é, tipo, muito maior do que a da neve também. É o maior do jogo. Enfim. Maneiro, né? Bacana, né? Cara, e foi muito fácil. Depois... Assim, a gente treinou muito isso, né? A gente viu muito, estudou muito, se ferrou muito pra poder chegar nesse nível aqui. E chegamos. Chegamos. As duas vão ficando cada vez mais difíceis. Vai chegar cada vez mais demolidor. Vai ter uma hora que talvez não aguente. Vai ter uma hora que não aguente. Mas acho que não aguenta muito, a gente vai ter, conseguir ter tempo de pensar nisso. Agora vamos ver o loot total. Galera, se liga no loot. Olha isso tudo. Olha isso. Só de munição. 3, 4, 5, 6. Só de munição. Olha isso. Olha isso. Vamos sobrevoar. Vamos sobrevoar. Vamos sobrevoar a base. Vamos sobrevoar a base. Pra poder ter a visão aérea de como ficou a base. Eu nem... A base está intacta. Ah, parece até uma arena, né? Parece uma arena. Né? Parece até uma arena de gladiador. Ah, eu não vi os postes de cerca elétrica. Ficou inteiro, galera. Inteiro, inteiro, inteiro. Ah, é. Se tivesse tomado o Eye Candy, o de pegar a loot, seria melhor ainda o loot, né? Pois é. Não tem isso. Né? O loot? Não tem negócio de loot? Ah, eu preciso botar o holofote tirado pra escada agora também. Ah, deixa eu ver agora. Só uma outra parte. Quantas munições sobraram nas torretas? Eu não vi isso. 6, 7, 8. 8 vezes 300, 2.400. Ou seja, recuperei 2.400, gastei 7 mil. Gastei no... tive um gasto de 5 mil. 5 mil, bota 6 mil que seja. 6 mil, ou seja, metade. A gente... É, 6 mil. Tá bom, cara. Tá bom pra caraca. A próxima live, a próxima lua vai ser mais frenética, mas eu já vou estar... Agora eu vou poder fazer... Cara, eu vou fazer baús e baús de 9 litros. É porque eu não tive tempo pra fazer munição. Eu tive que fazer tudo correndo. Esses 7 dias de jogo aí foram só fazendo a base, só pensando no que fazer com a galera do chat, com os seguidores, com a galera mandando... Várias calls. Eu posso botar, sabe o que agora em cima? Torreta de submetralhadora pegar os urubus. Posso colocar torreta de 12 também aqui, ó. Mas eu não posso recarregar. Talvez eu possa... No futuro eu posso até fazer um corredor, cara. Saindo um corredor pra poder reparar os fios.